Você está acostumado a assistir aqui no programa Terra Sul, no quadro Sistema de Alerta, os danos que as moscas das frutas causam. Mas no vídeo desta semana nós vamos falar sobre um outro inseto que também traz prejuízos para os pomares, principalmente na época de colheita do pêssego. Nós estamos falando da grafolita, também conhecida como mariposa oriental. O sistema de alerta mosca das frutas tem como objetivo monitorar os insetos que incidem nos pessegueiros. E além da mosca, o sistema também monitora outros insetos praga que também podem atacar os pêssegos. A cultura do pessegueiro é atacada por duas, né, principais pragas, que é a mosca das frutas e que é a grafolita ou a mariposa oriental. Existem pragas secundárias que também atacam a cultura dependendo a localização e dependendo do ano, como a cochonilha do tronco, escama branca, citófilos, Zeamais, que é o gorgulho do milho, que ataca próximo da colheita, e temos também pulgões, tripes, ácaros, né, que eles podem se tornar pragas importantes quando eles são favorecidos por algum fator. A mariposa oriental merece bastante atenção do produtor, pois sua incidência se equivale à mosca das frutas. Na fase adulta, ela se apresenta de cor cinza escura com manchas escuras nas asas. O nascimento das mariposas ocorre pela manhã, mas seu hábito é noturno. E as lagartas, de cor branco-creme ou cor branco-rosada na fase mais desenvolvida. Ela é uma praga que ataca ponteiros do pessegueiro e ataca também frutos. Quando a população é baixa, ela ataca principalmente os ramos, né, fazendo galerias ascendentes e causando então o secamento dos brotos, né, ou dos ramos. Próximo da colheita, ela passa a atacar frutos, né, que é aí que é o principal problema para a cultura. Então, a recomendação é que quando se captura 20 insetos por armadilha, em média, por semana, o agricultor deve utilizar alguma medida de controle, né. Para chegar a fazer o monitoramento, é importante que o agricultor tenha em sua propriedade armadilhas, né? Armadilhas do tipo McPhee. Essas armadilhas, elas são iscadas com um feromônio sexual que captura, na verdade, os machos. Então, os machos, eles vão se aderir no piso, onde tem uma cola, e semanalmente, então, o produtor chega na armadilha e faz a contagem. Se atingir 20 insetos por armadilha, ele deve fazer o controle da praga. O controle da grafolita deve ser feito com produtos adequados com aplicação por cobertura. Fique atento aos produtos recomendados pelo Sistema de Alerta e registrados no Ministério da Agricultura.